Secretaria de Turismo de Tamandaré, toda a equipe da Setúbal. Aquele abraço para vocês, muito obrigado! Olá, meu filho, beleza? Saiu na vida. Muito bem, querida, é nóis, muito bem, querida. Olá, tudo bom? É show, papai. Pois é, meu vereador de lá. Beleza. Obrigado. Vamos, calma. Papai já tá olhando ali quando eu disse ela 100%. Ele já tá olhando ali, foi joião, foi. Rapaz, olha aqui, não perde tempo não, velho. Vamos que vamos. Muito bem. Estrada é Canal Santa Amaro.
bem. Cauã Felipe. Seu nome? Davi. Davi. Cauã. Felipe. Davi. Junta com vocês, junta aí, junta. Junta mais. Junta aqui. Junta. Vira pra cá, vira pra cá. Pronto. Olha pra cá. Muito bem. É o que liga. Bem, é nóis, Brasília. Fazendo parte conosco desse do circuito. E vamos todos agora curtir o canal de Jus Pimentel, que é o representante de transformagem do circuito de Lula Vai. E curte-se você.